Olha, pessoal, nós fomos na casa da Márcia aquela hora, eu falei, ah, a Márcia não tá aqui não, né, que a Márcia tá aqui, ó. Tá na casa da dona Sevilla. Eu fui lá, bati palma, falei, ah, a Márcia não tá aqui não, gente, a Márcia saiu. Aí chamamos, batemos, ninguém atendeu, a janela tava aberta, falei, se a janela tá aberta, já acordaram, né? Falei, ah, foi pra casa do seu Sebastião, porque apaixonada pelo pai, que nessa aqui eu não vi ainda. Eu fui hoje, né? Ah, a dona Sevilla com a vassourinha, que a Madalena tanto gosta, olha lá, ó. Fala assim, dona Sevilla. Bom dia, pessoal. O pessoal te quer um bem, mulher de Deus. Aí, firme e forte, ó. Pena que... É. Ei, a turma agora... É, Isaías. Aproveitar e falar pra você. Tem um vídeo que eu fiz lá, seu e do seu irmão tirando leite. Tá com quase 1 milhão de visualização já, Isaías. É ele ou é o... É o Isaías e o pai o dele aí, do Matheus. Tá com quase 1 milhão lá, eu fiquei admirado de ver. 1 milhão de pessoas viu, sim. 1 milhão de pessoas já viu. Assim, viu e comentou, né? Alguns, né? Tá, você tá famoso, hein? Dá pra fazer mais bom. É, uai. Deixa eu... Ô, Márcia, mostra o que tem nessa panela aqui pra nós. Aí, pessoal, ó. Dá uma olhada nisso aqui, que bênção de Deus, ó. E essa aqui faz pir-pir mesmo, viu? A vassourinha que a Madalena presenteou a dona Nery, ó. Com uma dessa aqui, ó. Ei, fogãozinho que faz sucesso. Olha só o que o seu Deca tá pegando aqui, ó. Tava no forno aí, né, seu Deca? Olha, gente. Seu Deca pegou essas... Olha o tamanho das batatas doce assada. Tá chegando. Olha só. Que... Até parece que o senhor sabia que a Madalena e eu ia vir aqui. Tá chegando. A gente ama batata doce. Madalena então se mata em cima de uma. Aqui, ó. Olha como é que ele faz, ó. Coloca. Aí, ó. Nossa, mas. E tá cheio lá pro fundo, ó. Que bom, seu Débora. Leva de coração, sim. Que é dado pra gente de coração, a gente aceita de coração também. Eu tava de saída, mas a gente enrosca. Começa uma conversa gostosa, dona Sevilla aqui, conversando, a Márcia ali, ó. E a gente acaba enroscando. Ai, que delícia. E eu vou ali com o seu Deca, que ele vai mostrar um pé de uma planta que eu trouxe pra ele, mas eu não lembro mais o que eu trouxe pro seu Deca. Ele falou que pegou, né, seu Deca? Fruta do conde não é. Vamos dar uma olhada lá que eu já vou ver qual é, que eu não tô lembrado, não. Vamos lá. Eu esqueci o nome dela. Será que não é a Bill? A Temoia, a Bill, Graviola, você não lembra? Eu que trouxe, mas eu não lembro também. É Graviola. Eu trago tanta coisa para tanta gente e as pessoas plantam, algumas pegam, outras as galinhas comem. Eu levei uma palmeira real para um rapaz. E ele plantou lá e a galinha comeu. Comeu porque estava pequenininho, né? E por conta disso, perdeu. Ah, gente, é isso mesmo. Graviola. Graviola, aí. Aí, já tem uma galinha chocando. Olha só, tem uma galinha chocando lá dentro. Que coisa mais... E ficou, e tá lindo, né? Aí, veio de lá de casa pequenininho, ele plantou, cuidou. Que até a galinha está aproveitando o lugarzinho para chocar. Pra chocar, ó. Que bom, fico feliz porque essa planta tá linda desse jeito. Graças a Deus por isso. E é uma mão que eu falo, é uma mão especial. Você quer um pé de caqui? Não, né? Não. É fruta do conde? Caqui não, caqui não é assim, eu esqueci o nome dessa planta aqui. É Ariticum. Ah, Ariticum, ali tem um ali, ó. Não dá pra poder ver direito, mas tem um ali. Aí, ó. Ali. Agora lá, pela embaixo é manga. Ah, sim. Ameixa. Aqui, né? Ameixa. Aquela lá. É ameixa. Lá. É, e tá carregado de ameixa. Aquela ali, só vem ali comigo todo dia. Vem? Vem. É. Ali eles plantam passarinho, pros animais, né? Aí o chuchu, ó, que beleza. E tem bastante aqui nesse pé, ó. Olha só.
Então esse aqui é o chamado Ariticum. Eu olhei assim rapidamente, pensei que fosse um pé de caqui. Já deu raiz aqui, ó. Aí, raiz aqui, ó. Ou melhor, agora já deu um broto, né? Eu falei, deu raiz, deu broto. Raiz ela já tinha. E tem alguns aí no pé, né, seu Deca? Esse eu não, sim, ela pecou. Ficou peca, a gente fala ficar peca. É, ela endureceu. Bem, ali tem fruto do conde, pediu pra ir lá, que tem lá, ele vai cortou o pé, podou o pé, coisa assim, vamos lá ver? Vamos lá, seu Deca, lá no pé de fruto de conde? Vamos ver o que tem de bom por aqui. Pra minha água, por favor. Meu papai amado, que coisa mais linda. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A mãezona aqui, ó. Que belezinha. 12, tem 11. Contou 11? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem um que tá pra fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É 11 mesmo que tá aqui. Mas tem um, tá, eu contei 2 vezes 12, naquele cantinho tem. Olha que belezinha, eles ficam assim porque esquenta, né? É, aquilo já tá, ó, bem em cima do outro. Aquele ali, ó. Tá nem aí, ó. O outro em cima dele tá esquentando ele. Que coisa. Ei, seu Deca, o senhor tem uma estrela. Ali tem outro, né, então, mas vocês estão pra baixo. Ah, tô vendo lá. Essa daí tá pra baixo. O leitão tá lá pra baixo. E você, mãe? Eu gosto desse cheiro, seu Deca. Aqui, ali tem 7 desmamados. Tem mais 7 aqui, Madalena. A hora que estão dormindo. Já desmamado já o daqui, ó. Olha, vocês estão perdendo. Ah, seu Deca tá dando de comer pra eles, ó. Você tá só grandona, mano. Que milho bonito, seu Deca. Até certo, mas que tá milho bem. Bonito, viu? Que coisa. Olha essa espiga, que linda. Esse milho é daqui, ó. Aqui tem mais 2, aqui tem mais 3. Faz tempo que eu não vejo uma espiga linda dessa aqui. Ó. Bem, bem tratado, né? Limpinho, né? Já comeram, velho. Oh, coisa mais linda. Quanto custa um desse aqui? Desse pote aqui? Esse, né? Quando eu vim pra cá, eu vou comprar. Vou comprar porque a gente engorda ele, né? Tá mojando já, é. Qualidade de porca linda, não é, bem? Grandona, né? Oh, tá mojando lá. Tá vendo? Daqui uns tempos aumenta o plantel. Aqui tem um porco. Tem um macho. E pra cá tá os perigosos? Os que é mais nervoso? Esses são os que descem lá pro barro, né? É. Esses aqui é os que... Olha lá, ó, tá vindo outro lá embaixo. Tá mais já. Energia elétrica. É, não fala. Mexendo aqui não, é... É, pro porco no... Choque. É choque, né? Tá? Olha só a barrigona daquela. Ela tá bem gorda, né? Ela cria até 13. Até 13? Tem pra todo mundo, calma aí, ó.
Deram nó. Lá embaixo tem uma que ele falou que cria até 13. Que beleza. E aqui, ó, esse barulhinho é dessa peça aqui, que é pra colocar o choque. Pra eles não começar a sair fora do lugar. É, senão arranca tudo, né? Esse deck é uma riqueza isso, né? Ter o prazer, o privilégio de poder cuidar desses animaizinhos, né? É. E a gente passa um tempo muito bom. Meu Deus do céu, como passa. Olha só. Cuidar de uma graciosa dessa aqui, ó. O senhor é muito abençoado, meu amigo. O senhor merece. Com esse coração que o senhor tem, ha, Deus abençoa mesmo. É, aí tem um soro também que vem dali do... É. Mas aqueles ali, deitadinho ali, ó. Esse aqui é o soro, né? Soro. Mais soro. E a belezinha aqui, ó. E a cama tá gostosa. Tá, tá muito boa isso aqui, porque... Olha lá. Primeirinha aqui tá que não quer nem saber. Gente do céu, como que é a maravilha. Olha só aqui, ó. Ah, mas vou dizer uma coisa, hein. Que belezinha. O último lá tá até com a orelha por cima do olho dele. E a mãezona aqui toda feliz, né, mãe? Hã? Você tá feliz com a molecadinha sua? Hein? Imagina se ela responde assim. Tô feliz com meus filhos. Hein, linda? Ai, que bonita, bem, ó. Vamos lá ver as galinhas agora. Tchau. Tchau, linda. Parabéns aí, viu? Olha, ali só entra os pintinhos, né? Grande não entra, né, bem? É. Já foi feito pra isso mesmo. Pequenininho come bem e as grandes não entram pegar. E aqui dentro tem mais. Aí, ó. A bênção de Deus aqui, ó. Aqui tem um gavião marrom, seu Deca. De vez em quando eu vejo ele. Eu vi ele ontem. É, ele não desce pegar as galinhas, não? Onde ele passa, ele limpa. Pega mesmo? Nossa. Eu vi lá, ele deve ter o quê de abertura de asa? 1 metro? Mais, né? Faz assim, com a asa fecha, franguinho grande. Já era. Eu vi ele, entre 2 vezes, estava indo para Madalena. Ele é grande mesmo, né? É, gente, quem mora na roça aí tem o amor para com as plantas e os animais, é isso aí o resultado, né? Eu vi, acabei de repolho ali que eu babei na mão do nosso amigo Kaique, pé de arruda. Ah, o senhor cortou, tava dando sombra, seu Deca? Tava fazendo sombra? Tava querendo girar. Viajar da mata. Aí eu tirei um pouco, ficar mesmo. Aquela lá também é fruto. Do Conde. Olha só a horta do seu Deca. Muitos já conhecem, mas os que estão chegando agora não conhecem a horta dele, não. Ele brota e dá de novo. Ali, ó. Ó. Meu Deus, que mão abençoada. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que o seu Deco tá mostrando pra mim, ó. Aqui, ó. A fruta do Conde aqui, ó. Olha lá, que linda. E uma ali já amadureceu, o passarinho já comeu. Ah, aquela ali tá madura, não tá? Qual? Ó, oh, essa daqui. Ah, tem uma madura aqui sim, ó. Essa de cá, ó. Ó, essa aqui e aquela ali, ó. É, tem duas maduras. Aqui tem uma e aqui tem outra. Daqui onde que eu tô, você vai ver. Quanto. Opa! Opa, daqui, aí, gente, ó. Olha
Vou até fazer uma foto agora. Seu Deca tava mexendo aqui, eu tava fotografando, perdi a chance. Mas ele e Madalena encontraram uma fruta madura. Olha o tamanho dela. Gente, eu vou até mostrar de perto. Olha, olha o tamanho dessa fruta do conde que o seu Deca acabou de tirar do pé. Não falo que o senhor é um abençoado? Eu falo o tempo todo. Abençoado, e vou falar uma coisa, hein? Vai ser mais ainda que esse coração que o senhor tem. Sobra. Perde muita coisa. Ah, nunca mais, hein, Madalena? Você fez um negócio que eu gostei agora, hein? Ah, só. Que bonito. Você conseguiu fisgar ela. É. Olha só que beleza aqui, ó. Fazer uma foto também daqui. Aí o seu Deca fica todo feliz quando ele consegue olhar para o que Deus tem dado para ele, e ele é valorizado, né, bem? Que foi, nega? De ontem, será? Senhor? Rapaz. A cabecinha, sim. Tudo que nos é oferecido com amor e carinho, a gente aceita, porque esse aí é orgânico, né? Isso aí é uma cabecinha de repolho, que nem você está falando, mas é orgânico. Mas já, Madalena? Mas já, nega? Deixa eu ver a cara desse. Que coisa mais graciosa, hein? Vai, se lambuza. Lambuza? Mas vai jogar semente fora? Tem que tirar semente para nós, ô, para nós poder fazer muda e dar para os outros. Que bom, né? É bom levar semente, bem, não joga fora, não. Não, caiu, caiu, mas tem mais. Aí o passarinho tá comendo. Passa a perna de você aí. Caiu, pode tirar. Dá Pro porco, Madalena. Aí chega lá, você limpa a direita. Lindo, né? Bota lindo nisso. Chega lá só com a espada. É, aí gente, olha. É aquele ali, o porco come, né, seu Deca? Come. Come e come com gosto. Ai, que beleza. E lá dentro vai sendo um passarinho aqui, ó. Como você, tá que come. A boquinha olha dela. A boca. Olha. Tudo lambuzada. Eu já mostrei isso aqui, mas vou mostrar de novo. O seu Deca colocou essa pedra aqui. E essa outra pedra aqui. Chumbada num bloco de concreto. Para os que já sabem, sabe. Para os que não sabem, vou falar. Essa pedra fia faca. Pedras para afiar facas. E aqui o lado, já plantou um pezinho de rosa, que já pegou. Ah, esse aqui que bonito, esse suculenta, bem. É diferente, né? É. É. Parece uma teinha de aranha, é. Que tem nela. Uma penuginha. Toma, filho. Segura esse aqui. Eu vou parar de entrar, que eu vou no banheiro. Então me dá essa da outra aí que eu vou pegar. Vou colocar aqui, ó. Passar uma água na minha mão, porque mão suja não presta pra mexer com as coisas, não. Ó. Tá na festa, hein? Tem? Uhum. Mas foi vendeu, então? Lá passei para você, resolveram trocar aqui na laje. Ah, eles trocaram? Porque aqui na laje fica mais perto, fica melhor para eles cuidar. Uhum. Porque lá anda pouco trator, né? Muita ladeira, muita queda. É. Aí eu falei para eles, eles saem do pedreiro e entram na lagoa.
E é mesmo, saiu de lá do, da serra, que é pedra, né? E ali eu plantava muito arroz, né? Teve um ano que eu ruí 90 sacos de arroz. Daquela região. Então agora vai voltar a plantar arroz, né? Vale a pena plantar o arroz, porque você tem a mercadoria com qualidade e é produzido com o suor. É. Ia plantar muito. Nossa. Que bom, né, que eles pegaram, acharam melhor fazer isso, né? Eu plantava muito arroz. Bom, essas sementes aqui eu vou levar. Eu não plantava muito, eu comia muito, fora, né? Porque aqui se plantar, você planta umas quartas de chão de arroz, dá 100 sapinhos de arroz ali. Uma quarta? Banana. Que beleza, não? Aí, arroz... 100 sacas de arroz, quanto dá uma saca hoje por baixo? Com o preço que o arroz está, subiu muito. Né? Praticamente está tendo surgido, está R$120 lá em Santa Rosa. No então? Santa Catarina. E eu comprar semente da Santa Catarina. Semente da Santa Helena. E dá um arroz aqui, ó. O clima nosso aqui quase baseando lá. É porque é frio, né? É frio. E ali tem bastante água, tá bem umedecido, né? Ali planta na mão ou planta na máquina? Ali planta na máquina, planta na mão. Das dois jeitos? Torando. Ah. Quando tá torpado, planta na máquina. É, isso é. E é facinho, que hoje não fala mais em máquina, manual, né? É, eu sou... Se for máquina, só profissional mesmo, né, Sedeca? Primeiro eu plantava com a máquina. Manual. Manual. Catraca, né? Catraca. É a catraca que chama. Aí plantava em mão. Eu imagino, naquele tempo a tecnologia que tinha era só aquela, né, Sedeca? Não tinha outra, né? Plantava 6 arqueiros de milho. Na catraca também? Tudo na catraca. Meu Deus do céu, como que muda tudo? Eu vendia lá pra fazenda do... Doutor Roberto Marinho aqui em Botelho. Uhum. Levei muito milho lá em Botelho. Roberto Marinho da Rede Globo, o senhor fala? Roberto Marinho. Ah. Era ele e doutor Romero, que era dono. Era dono lá. Ali. Era dono. O João de Abreu era dono. Era, já foram, né? Era um cafelista forte ali na região de está citado em Botelho mesmo. É, Campestre, dividando assim. O senhor levava de carro de boi ou levava? Levava no caminhão. Caminhão já era caminhão, né? E ele tinha o silo lá, puxava tudo na corrente. Derrubava lá e corria levava no armazém. Despejava assim. E era conduzido aqui assim. Galpão, mas era muito bem rolado. Que beleza, não? Tá lá ainda. Só que agora já não tá mais igual antigamente, né? Não. Aí morreu. É. Os filhos. Igual João de Abreu, a gente fala muito, pescava muito, lá ia muito lá. O homem era forte. Mas a filha casou, foi embora. É, gente, agora já tá depois do almoço, né? Já vou pegar minhas coisinhas, juntar com a minha neguinha, que eu vou embora. Já dei tchau pro seu Deco acho que umas 10 vezes hoje. A gente pede benção pra ele pra sair, aí fica. Pede benção pra sair, pede que o seu Deco tenha um imã, segura a gente. Ei, meu Deus do céu, coisa boa. E nós não merecemos, Deus que abençoe isso aí. Imagina! O senhor é uma pessoa. O senhor é uma pessoa, meu amigo, que. Cadê a minha nega? A minha nega não tá aqui não, tá lá pra dentro. Que Deus dá recompensa. Ah, dona Maria de Lourdes, aproveitando, minha querida, eu esqueci de falar, mas o seu Deca tá aqui. É, ele recebeu um presente, né? Enviado carinhosamente
por você e pelos nossos queridos. E tá todo feliz aqui, porque ele gosta, o seu Deca gosta. Ele sempre usou camiseta cavada, eu sempre observei isso, Madalena também. Aí Deus abençoe que vocês enviaram uma remessa boa, tá aqui, seu Deca. Ah, vai usar com certeza, ele gosta. O senhor não tá com nenhuma por baixo aí não, né? Camiseta? Tá vendo? Eu agradeço de coração. Dona Maria de Lourdes, como é que ele gosta, ó. Deus que abençoe. Ó, ele gosta de camiseta assim, ó, cavada, ele sempre gostou, ó. Aí, ó, aí ele vai usar umas par dela que veio, ó. E lindas as que a senhora mandou. Eu só ando de camiseta. Só de camiseta. Madalena observou isso, eu observei também. Ele tá com essa camisa porque acho que tava mais friozinho de manhã. Mas eu tava quebrando milho assim. É, tá vendo? Tava quebrando milho. E ele não usa blusa de frio, né, seu Deca? Não usa. Sabe que eu nunca vesti blusa de frio? Acostumado aqui na roça e pegou o jeito da região que o senhor nasceu, né? E sempre tá movimentando. É. Hoje já limpou esse terreiro aqui tudinho, ó. Tudinho. Já foi lá naquele portãozinho azul lá no fundo, já pegou e mexeu com os milho lá, já foi na roça, trouxe quanto uma carreta de milho hoje? Trouxe uma carreta de milho hoje da roça? 30 sacos. 30 sacos de milho lá da roça. Quer dizer, o homem não para. O homem não para. 70, não, 80, quantos anos? 81 anos. E firme e forte na rocha, graças a Deus, ó. Ô nega, enroscamos por aqui, ó. Ê, Madalena, enroscamos aqui outra vez? Eita, nós. Vamos embora. Eu tenho que ir embora, que eu tenho que fazer rastro. E eu agradeço tudo de coração. Seu Deca, é o mínimo do mínimo que a gente pode fazer pro senhor. Por esse coração que o senhor tem, por esse amor que o senhor tem, por esse jeito que o senhor é com a sua família, todos vocês. Eu não sei nem o que falar. Tem que pegar isso aqui, ó, botar no... Ah, eu pus lá no chão. Tem que agradecer a Deus. Você põe lá, lava a mão? Abre pra minha mão aqui. O mundo que vive é pouco. Pois é. E viver feliz. Pois é, Cedê. E é o que eu quero. Sem... Eu pus no chão. Tem aquele negócio de olhar o vizinho. Ah, o vizinho tem isso e aqui eu também vou ter. Não. Deus dá o que nós merece. E com amor. Botar isso aqui enquanto o Deca fala lá, eu vou colocar esse negócio. E nós temos que viver feliz. Por quê? Aqui, ó. Ah, Madalena, eu não tinha visto. O que nós temos aqui nesse mundo é tomar conta, servir o próximo e sempre dar aquela força para os que estão no poder. Porque se todo mundo der uma mão, esse Brasil é rico, é lindo. Só que às vezes a pessoa acha o outro. Tem que fazer para nós. E nós não faz nada. Não é governante, não é ninguém que consegue a não ser a mão de Deus. Com certeza. Que conduz nós. Com certeza. E com que Deus... Vamos, sai da moita. Ah, não! Ô, Adão, onde você tá aí? Vem! Porque sentiu. Vamos sair da moita, gente. Vamos cuidar desse país tão bonito. E é mesmo, né? E sem o roceiro a cidade já era. Cidade morre de fome. Não tem condição de viver sem o roceiro, de forma nenhuma, nem sonho. E o senhor e a família produz, né? Trabalha e produz, e aí Deus vai abençoando todos nós. Nós, só tem que agradecer a vocês. Eu e Madalena, acho que somos os mais felizes aqui nessa história toda, seu Deca. Deus da força, saúde. É, somos nós os mais gratos aqui nessa história toda. Isso aí trabalha com aquele amor. A gente procura fazer com que as pessoas realmente sejam abençoadas, né? Então, existe uma equipe por trás de tudo isso. E acima de tudo isso, existe um Deus. Então, a gente faz com carinho. E cada um, Deus deu talento, tem que usar. É, exatamente. Agora, usar o talento que Deus deu, mas não... Queria tirar proveito do próximo. É. Que tem muitas coisas no mundo que falta a pessoa acreditar mais. Sim, exatamente. Servir mais. E acomodar sempre aquele que está precisando dar um conselho. Com esse negócio está matando os parentes. A gente vê a pessoa com a lágrima correndo. Dói. É. Mas é preciso. Porque
Deus mandou aquela peste naquele tempo, aquela praga que devorava tudo. O tempo do Egito, né? Porque era preciso. Foi. Agora o povo está todo mundo. Aquele medo, aquela. Acredita que tem Jesus, o Espírito Santo. É. Acredita mais na família que Deus colocou nós e o Espírito Santo que nós recebemos no batismo. Ilumina cada passo que nós damos e não afasta de nós. Agora nós temos que fazer a nossa parte. Para ele fazer a dele, essa é a verdade. Esse dia uma senhora falou assim, ah, Deus disse assim, que faça a tua parte que eu te ajudarei. Está lá na Bíblia Sagrada. Ah, mas ninguém quer fazer a parte dele, só quer só as bênçãos de Deus. Deus mesmo, para fazer o que Deus pede, ninguém quer fazer não. Só quer as bênçãos só. Tem né? Talento para nós usar. Tem que usar, é. O talento você tem que agora, usar talento, mesmo. Se nós não souber usar... Então, aí o que adianta? Tem aqueles que caminham nós. É. Como a gente fala muito. Tem uns que abrem a frente. Ele não é... O povo fala... O dinheiro rico é isso, aquilo. O rico põe o pão na mesa. Quanta família que não tem desvinação. Tem que não trabalhar, sabe. Ele tem como dar o trabalho, né? Não sabe investir. Tem preguiça de ficar devendo um pouquinho. E Deus deu talento, você tem que usar, vamos. Tira. Aquele que está precisando com a família dele, não tem emprego, dá um empreguinho para ele, ajuda ele. Porque ele está precisando, porque ele não tem um jeito de caminhar. Enquanto a família está passando fome. Tem. Ainda mais nessa situação que nós estamos passando agora nesse porque país. A cidade tá difícil. É igual a roça, né? É. Tem uma verdura, tem. Quanta coisa perde. Agora lá é o dinheiro. Infelizmente, às vezes, ter o dinheiro, mas não ter o que comprar. E às vezes... Aí judia, né? Aquelas crianças para tampar do leite. Como dói. É. E aqui na roça, graças a Deus, tendo as vaquinhas, tendo o leite, tem o queijo que a pessoa tira, tem o soro que trata dos animais. E vai fazendo daqui e dali, sempre tem como viver bem, né? Eu falei para a Madalena, na roça, se a gente não tiver preguiça, só vai na cidade mesmo, só pegar o necessário mesmo, né? Aquilo que você não produz, porque o resto, né? E cuidar dessa mãe. É. Essa mãe terra. Essa terra aqui. Essa mãe que Deus colocou para nós tomar conta. Dá de tudo. Mas nós não podemos ficar olhando sem semear. Sem semear. E quando semear, cuidar. Para ver que nem aquele lá. Aquele pé de graviola que eu te dei lá. Olha o tamanho que já tá. Porque você tá cuidando, tá zelando. Desce a visita. É. Mesmo que não capine. Passa veneno. Muita. Hoje passa veneno. Mas vai lá, vai uma visitinha. Aquela horta, aí desce. É. Igual aquela ali embaixo, né? Acabamos de passar. Crucia. Vem o fruto, como tava na Madalena ali, ó. Ela tá derrubando a folha em cima. Mas a raiz tá fortalecendo. É. Primavera. Novas flores, nova safra, novas folhas. E quando ela carrega de flores, ela fica linda, né? Ela renova e aonde que está essa falta em rima, ela está puxando embaixo. Verdade, lá naquele tronco lá. O tronco está trazendo, trazendo o alimento, né? E se nós não tivermos ligado no tronco, nossos gás vai no chão. Infelizmente vai mesmo, isso é lógico que é. Porque Deus é o agricultor e Jesus é a videira e nós estamos o ramo. Eita nós, hein? Eu gosto de ouvir o senhor falar, viu? Se nós não cuidar... Pois é. É um ramo sem folha e seco. E depois já era, né? Vira um sepo lá e acabou. É, seu Deco, infelizmente, eu falo infelizmente porque é infelizmente mesmo, nós temos que ir embora. Eu tenho uma estrada para pegar agora, tenho que andar um bocado, um bom pedaço da tarde, que amanhã é segunda, é dia de trabalhar. Mas foi bom ter vindo na sua casa, almoçar com vocês, ter um tempo com a sua família, foi muito bom. Então Deus continue te abençoando.
Muito obrigado de coração por esse carinho que o senhor tem com a gente. Que enquanto a gente viver e o senhor estiver também com vida, nós queremos ser teu amigo e da tua família, tá bom? E nós vamos agradecer vocês de coração e que Deus ilumine o trabalho de vocês, que cada vez pode ter certeza a gente vê o talento como vocês têm. Nós agradecemos. E Deus que paga. Deixa eu pegar na sua mão aqui para o pessoal ver esse carinho do senhor aqui. Deus abençoe, viu? Deus guarde o senhor mais uma vez. Isso.